comigo, guerreiro sagrado de Lincolnshire! O melhor jeito de invadir aqui é com o Ariat. Eu vou dar uma ajuda. Vou te espetar feito porco! Voltando! Você, aponte para o bispo. Ninguém mais precisa morrer hoje. Ele está na capela, se escondendo. Covarde escabroso. Que ninguém saia da igreja sem enfrentar seu juízo. Deve haver barras do outro lado. Trégua, senhor, por favor. A batalha está perdida. Continue o trabalho de Deus, garoto. Mate essa pagã. Espere.
vi no dia em que me escondi nessas vestes, nessa cruz, para levar a luz da minha ordem a mais pessoas. Me rebaixei, rastejei até o topo dessa religião comum, cheia de homens comuns. Eu devia ter vivido como os anciões. É estupidez humana, Herefrit. Chafurdamos nos fracassos como porquinhos num chiqueiro. Devia ter aprendido bastante disso.